minha bonequinha, tudo bem? Hoje o meu vídeo é eu me maquiando. Então, vem, se inscreva no canal e aperta no sininho para notificação. Tipo que o carnaval tá chegando. Qual é a cor? Vermelho. Vermelho? Amarelo. Amarelo e elo. Opa, né? Gente, se você não tiver um like, pode se inscrever só no canal, pode? Não pode? Pode. Mas a produção tá ali, minha vida. Gente, já passei. Tem que deixar abrido, né? Pode botar outra cor. Pode botar quantas cores tu quiser. Agora vamos com o lanche. O lanche é bem empatizinho, porque... é para nós. Se você não tiver, não tem problema. Agora vamos pro filme. Pode ser assim mesmo. Dá pra deixar abrir. Né? O rímel. Ai, é burro. Bom, não tá de barulho. Tá bom. Será que ficou? Ficou já. Tem barulho aqui, ó. Pronto, daqui. Gente, agora o próximo é o batom. Batom, né? E deixei aqui os batom porque quando eu vou chegar aqui, eu vou me maquiar. Pronto, gente. Eu vou pegar essa cor vermelhinha. Laranja. É um pouquinho. Já tem um pouquinho. Misturou. Mas não tem problema, não é bem? Né? Tem problema não. Agora eu vou pegar essa coquinha, gente. Passar aqui em cima, mas é qualquer jeito, né? E agora eu vou fazer o roxo. Roxo, popô. Eu vou passar bem em cima, porque quando sujar, não dá tempo de limpar não. Agora eu faço bem careca. E assim que te prenda. Quer gravar outro vídeo? Então vem. Se inscreve no canal de novo, porque se bater outro vídeo, você não pode pedir seu pai, sua mãe, todo mundo aqui da sua família que se inscreve. Pode ser todo mundo da sua família. E aí, da minha chance de se inscrever, é um coraçãozinho. E você não se assistir. Tchau, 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 tchau.